Olá, muito boa tarde para você. A gente abre essa edição falando sobre a greve nacional dos bancários. Em Jundiaí, 14 agências não abriram no centro e com as cidades próximas, o total foi de 46 bancos fechados. Na região de Sorocaba, algumas unidades também aderiram a essa paralisação. De acordo com o sindicato da categoria, a adesão é gradativa em Sorocaba e região, onde há 4.553 bancários entre ativos e afastados. Na maioria das agências do centro, faixas e cartazes comunicam a greve. Graças a Deus, eu não venho fazer nenhum negócio dentro do banco, né? Se não? Difícil, muito difícil. Né? Tem serviço, uma transferência de maior valor, então realmente... Aí fica mais complicado, né? Para quem precisa, vai prejudicar bastante, né? Funcionários foram abordados na porta das agências. De acordo com o presidente do Sindicato de Sorocaba e Região, formado por 40 cidades, foram realizadas reuniões com a federação nos 10 bancos e nenhuma reivindicação foi aceita. Saúde, segurança, igualdade de oportunidades e a remuneração, especificamente o salário. A área de autoatendimento é uma opção para os clientes, mas nem todos conseguem concluir o serviço sem ajuda. É o caso da aposentada Benedita, que pediu ajuda a um estranho. Eu pedi porque eu tenho conta para pagar, né? Seu Jairo tem problemas de visão e a esposa dele não sabe utilizar os terminais. Se não conseguir, fazer o quê, né? Ainda não há previsão para o fim da greve. Chegamos no nosso limite, não tem como mais voltar atrás. A greve nacional foi deflagrada em todo o território nacional e é por tempo indeterminado. Bom, agora a crise da água em Itu. Moradores protestaram em frente à prefeitura e caminharam pelas ruas da cidade nesta segunda-feira. Vamos ver. Cartazes, caixão, apitaço. Até dança da chuva. Alguns manifestantes gritam pelo protesto pacífico e chegam a abraçar GMs. Outros dão ordem para não recuar. Guardas encontraram 3 garrafas com suspeita de ser de coquetel Molotov. Moradores pedem pelo afastamento do prefeito de Itu, Antônio Tuize, e também a decretação de estado de calamidade. Tanta irritação também vem do descumprimento da liminar obtida pelo Ministério Público para que casas recebessem água a cada 48 horas. Eles falam que vão mandar caminhão-pipa lá, mas não manda nada. Tá difícil. A gente fica até 20 dias sem água, tem que comprar água para tomar, para fazer comida, é lógico, né? E eu tenho uma idosa que tem 82 anos e... está em estado de calamidade. A ideia é fazer com que as autoridades estaduais e federais olhem para a nossa cidade e possam intervir para saber o que está acontecendo, que o Ministério Público possa investigar o que está acontecendo na nossa cidade. Para impedir a aproximação dos manifestantes, a Guarda Municipal montou um primeiro cordão de isolamento em frente à Prefeitura. E aproximadamente 20 metros adiante tem uma segunda linha de guardas com capacetes e escudos e também com reforço do canil. Quando o número de manifestantes aumentou, a Guarda chamou 10 representantes para uma reunião com o porta-voz da Prefeitura. Vocês podem hoje já dar uma resposta para a gente de qual prazo nós podemos ter nas nossas mãos esse contrato da Águas de Itu e todos os anexos, o que está em vigor hoje? A gente quer informação sobre esses 3 milhões de litros de água que estão sendo comprados e a gente não consegue nenhuma informação. O coronel faz parte do Comitê Gestor de Águas, afirmou que a Prefeitura não descarta a decretação de calamidade, mas que no momento isso seria contra a lei. Até agora, no momento, não cabe nem estado de emergência e nem estado de calamidade, porque não preenche o município não chega nesse ponto de estado de emergência ou estado de calamidade. Manifestantes espalham os gritos de indignação por toda a cidade. Caminham por avenidas, fecham a rotatória do acesso para a rodovia que vai para Jundiaí. Causam congestionamento e batem boca com a polícia. Próximo ao centro, o grupo se aproxima e comerciantes fecham as portas. Os manifestantes pararam por alguns minutos em frente ao condomínio em que o prefeito mora. Mais adiante, tentam derrubar placas de candidaturas. Fizeram barricadas com madeira, arrastaram container, colocaram fogo em caixas e latas de lixo. Derrubaram placas de sinalização. Após 2 horas, a polícia militar parecia tentar vencer pelo cansaço. O número de manifestantes diminui. Até às 9 da noite, 2 jovens foram detidos.
Realmente a situação em Itu não está nada fácil. O que pode amenizar um pouquinho essa situação de falta d'água é a chuva que deve cair hoje em toda a região. Sorocaba registra mínima de 17 e máxima de 30 graus. Veja agora como ficam as temperaturas em outras cidades. Em Piedade, as temperaturas variam entre 15 e 28 graus. Capela do Alto registra mínima de 16 e máxima de 30. Em Jundiaí, a mínima de 19 e a máxima de 32 graus. Já em Tapetininga, a máxima não deve passar dos 29. Olha, durante a audiência pública na Câmara de Sorocaba sobre a prestação de contas, houve manifestação de ex-funcionários do Hospital Mental. Eles reclamam por salários atrasados. Por alguns momentos, os ânimos se exaltaram entre os secretários de saúde de governo e ex-funcionários do Hospital Mental, fechado em julho deste ano. Por favor, os cadastros não merecem ser comparados com a nossa situação. Eles estão vivendo muito sério. Os trabalhadores pedem um pagamento de 5 meses de salários, não depositados pela direção do Hospital Mental, que alega que não repassou o dinheiro porque não recebeu da prefeitura. Eu estou sobrevivendo com o salário do meu marido. Eu não estou trabalhando, não consegui arrumar nada até agora. Já fiz entrevista para esse lugar, mas não consigo arrumar serviço. Nós trabalhamos, nós dedicamos todo o nosso tempo, com muito amor, com muito carinho, com as nossas pacientes, para de repente ter que vir aqui, passar por isso, ver o nosso secretário de saúde nos comparar a palhaços e sem um descaso total mesmo da prefeitura. De acordo com o secretário de governo, esse dinheiro já teria sido bloqueado pela justiça. Os aproximadamente 1 milhão e 200 mil reais já estariam reservados nos cofres públicos. Agora, o executivo precisaria de uma ordem judicial para liberar o dinheiro aos trabalhadores. A partir do momento que, cumprindo uma ordem judicial, a gente faz esse pagamento, mesmo estando em condições irregulares, o convênio passado com o Mental, o prefeito Panunzi vai poder fazer esse pagamento sem nenhum comprometimento com a lei de responsabilidade fiscal ou com improbidade administrativa a partir do ano que vem. Ainda na audiência, o executivo apresentou dados relacionados à saúde do município neste segundo quadrimestre. O que mais chamou a atenção foi a proporção de bebês nascidos vivos de mães com 7 ou mais consultas de pré-natal. 15% das crianças acabam morrendo. A meta da prefeitura nesse ano era de que 95% delas sobrevivessem. O repasse aos hospitais psiquiátricos também se destaca. Enquanto o Vera Cruz, administrado por uma organização social indicada pela prefeitura, recebeu quase 15 milhões de reais, o Hospital Teixeira Lima, com metade dos pacientes, é verdade, recebeu pouco mais de 3 milhões e meio de reais nesse ano. Um homem foi preso depois de atear fogo em um posto de saúde no bairro Campo Largo, em Salto de Pirapora. Segundo a Guarda Municipal, Rafael Augusto de Queiroz Mendes, de 26 anos, foi preso em flagrante depois de tentar fugir e atirar pedras na GCM. Ele foi encaminhado à cadeia de São Roque. O incêndio foi controlado e ninguém ficou ferido. Segundo a prefeitura, apenas algumas janelas foram danificadas e o posto funciona normalmente. Incêndio também em Sorocaba. Um depósito de materiais recicláveis pegou fogo na madrugada de hoje no bairro Caputera. Segundo o Corpo de Bombeiros, uma pessoa sofreu queimaduras de primeiro e segundo grau e outras 5 foram intoxicadas pela fumaça. Todas elas foram encaminhadas ao hospital regional e, apesar do susto, passam bem. O galpão de 1.000 metros quadrados ficou completamente queimado. 8 viaturas e 15 bombeiros trabalharam para apagar as chamas. Ainda não se sabe a causa do incêndio. Um jovem de 19 anos foi preso no Parque Centenário, em Jundiaí. Segundo a Polícia Militar, na mochila dele foi encontrado mais de 0,5 quilo de drogas, entre maconha e cocaína. Ele permanece à disposição da Justiça.
Bom, agora a gente fala de saúde. Mulheres entre 50 e 69 anos podem fazer mamografia de graça no centro de Sorocaba. É uma carreta da Secretaria de Saúde do Estado de São Paulo que atende as mulheres sem necessidade de pedido médico. O ônibus está na Praça Coronel Fernando Prestes, no centro de Sorocaba, até a próxima sexta-feira, das 9 da manhã até as 8 horas da noite. O resultado sai em 48 horas depois do exame. Só lembrando a importância dessa prevenção, o câncer de mama é a maior causa de morte por tumores em mulheres no Brasil. Olha, estão abertas as inscrições para quem quer castrar o animal de estimação em Sorocaba. André Trevisan. Podem ser cadastrados animais de moradores de 7 bairros próximos a Brigadeiro Tobias. O castramóvel está estacionado frente à casa do cidadão em Brigadeiro Tobias, na Avenida Bandeirantes 4155. O atendimento é feito das 9 às 12. É preciso trazer um documento de identificação e também um comprovante de endereço. O telefone para mais informações é 3202-8006. A gente fala sobre eleições. A OAB de Sorocaba realizou uma sabatina com os candidatos a deputado federal. E amanhã é a vez dos candidatos estaduais da região. Dos 14 candidatos, compareceram 6. Eles foram sabatinados por quase 4 horas sobre diversos temas, como racismo, educação, direitos da mulher e do idoso, além de questões judiciárias. Para o presidente da subseção de Sorocaba, os questionamentos foram positivos. O eleitor, ao assistir, ao tomar conhecimento do que foi exposto na sabatina, poderá formar uma consciência melhor sobre quem votar. Nesta quarta-feira será a vez dos candidatos a deputado estadual passarem pela sabatina. Ao todo, 13 foram convidados. Nós vamos inserir os temas de segurança pública e presídios na sabatina dos candidatos estaduais e também vamos abrir espaços para outros temas trazidos pela população. presidencia@oabsorocaba.org.br. E o Manchetes Noticidade termina aqui, outras notícias da região, às 20 para 7 no Noticidade, com Simone Marqueto. Para você, uma excelente tarde e até amanhã. Tchau, tchau.